Ah, é a bruxa! Corre, Rafa! É a bruxa! É a bruxa, gente! Corre! Seguinte, rapaziada! Eu sou o Rafa Martins e tá começando mais um vídeo aqui no canal do YouTube. Galerinha, antes de vocês assistirem esse vídeo, já se inscreve no canal, deixa muito like e não se esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos. E também não pode deixar de seguir a gente aonde, galerinha? No Instagram! No Instagram, arroba rafamartins.yt. Galera, o vídeo de hoje é o seguinte, pessoal. Hoje estamos aqui na casa do nosso amigo Ismael. Maelzinho. E o que, que a gente vamos estar fazendo, galera? Tá aqui a piscina, filma lá pra eles, Débora. E hoje a gente vamos estar fazendo o desafio seguinte. O último que sair da piscina ganha 100 reais. Tá todo mundo preparado, galerinha? Sim! Sim! Não. Então é isso aí, pessoal, é o seguinte, agora a gente vai se preparar, todo mundo vai entrar na piscina, certo? E quando a gente estiver preparado, a gente voltamos com vocês. Galera, vou pôr o colete no Daninho aqui, porque ele não sabe nadar, gente. Gente, ó, então é o seguinte, pessoal, olha aqui, ó. Todo mundo vai entrar na piscina, fechou? Não, que isso? Pera. Fez barulho lá. Ismael. Não. Ismael, você tá falando nós? Ismael, tem mais gente na casa, Ismael? Não, não tem, velho. Minha mãe saiu, só tá vocês aqui. Rafa, não. Você acha que eu ia convidar vocês a trazer mais gente? Tá fazendo então, gente, Ismael, você tá... Não, pode parar, não. Ismael, você tá querendo trollar nós. Você falou que só tava nós. Não, tá fazendo graça, parça. Não, é você que tá fazendo graça. Você falou que não tinha ninguém na casa. Não, calma, olha aqui, então vamos fazer o seguinte. Todo mundo, olha aqui, pessoal, todo mundo, ó. Sim, olha aqui, ó. A porta do banheiro tava até aberta. Isso daí é você que tá querendo armar pra nós. Não, não tô, velho. Gente, nada a ver. Fazer barulho ali. Vamos fazer o seguinte, eu e você vai lá. E vamos ver quem que é. Ô, Rafa, acho que não compensa não. Não, mas é sair. Quem é? Ô, mas vocês vão deixar aqui sozinho, não? Não, não. Vocês vão deixar a casa. Vocês acompanham nós. Ô, Ismael, você tá brincando não, com a gente, tô, Zé. Não, tô, velho. Vai atrás de você. É trollagem. Não, né? Tem mais... Ah, você pediu pra alguém trollar nós. Você jura? Eu juro pela... Não, não pode jurar. Não, não pode jurar, mas vamos lá. Vamos lá, Nata, vem. Não, mas você vai na frente, né? Gente, você vai atrás. Nata, só foi nós começar a gravar, falar que vai fazer um desafio. Começou a fazer barulho, isso daí é brincadeira, sem graça. Não, não é, velho. Gente, olha aqui, ó. As crianças ficam tudo pra trás. Que eu e Nata, vai lá. Vai. Ó, se tiver alguém brincando com a nossa cara, vai ver, hein? Eu tô falando. Não fui eu, não fui eu. Pode ir lá. Ismael. Você pode ir lá. Ó, sério. Eu, cê... Vai lá, gente. Só vamos ver o que tem. Não fui eu, não. Vai na frente, dá. Não vou na frente, nada. Nossa, velho. Ai, gente. Vocês. Ó, alguém, gente. Quem te chamou, velho? Quem te chamou? Não, tem ninguém aqui, gente. O portão tá fechado. Dentro do banheiro que fez barulho. Vai, abre! Eu acho que é coisa da nossa cabeça, Rafa. Já até parou o barulho, nossa, mano. Não, não, não. Todo. Pode abrir. Não. E se for alguém? A luz tá acendendo em cima. Ai, ai. Ixi, pode abrir. Travou, tá, mano. Só vou travando por dentro. Vai, vai dentro. Gente. Corre, Rafa. É a bruxa. É a bruxa, gente. Corre. Corre. Corre, é a bruxa. Corre, corre, todo mundo. Vai, corre. Gente, corre, Nata! Corre, corre, Nata! Sai, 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 todo mundo! Sai! Sai, Nata! Sai, Nata! Sai, Lídia! Ela tá vindo, gente! Sai! Sai! Nata, sai! Vem, Nata! Vem, vem, vem! Nata! Vem, vem, vem! Todo mundo! Calma, calma! Silêncio! Todo mundo tá abaixo. Tô com medo. Gente, cala a boca. Olha aqui. Silêncio. Silêncio. Olha aqui o que a gente vai fazer. Na abaixo. Olha aqui, Nata. Todo mundo, vem cá. Você tá vendo ela? Eu tô tremendo. Cadê ela? Ela não tá vindo aqui, não? Ai, meu Deus. Pera aí, gente, ó. Todo mundo em silêncio. Rafa, de brincadeira aqui, essa Rafa? Não, não, não é brincadeira, Ismael. É sério, gente. Olha aqui, ó. Nata. Vem aqui. Olha lá, ela tá procurando a gente, pessoal. Gente. Olha aqui. Gente, olha aqui, ó. Vamos fazer um plano, todo mundo? Uma ideia boa. O quê? Olha assim, jogar ela na piscina. Olha aqui, ó. Pessoal, é o seguinte, galera. O que, que a gente vai fazer, ó? É a bruxa. Os meninos deu uma ideia de jogar a bruxa dentro da piscina. Então vamos fazer o seguinte. Vamos tentar jogar ela.
e tentar descobrir quem é essa bruxa. Tem que ser um sonho. Eu. Não, não, não. Pera. Gente, fala baixo. Já era, hein? Já era. Vocês têm certeza? Se ela estragar minha piscina? Não, não vai estragar. Olha aqui, ó. Olha aqui, nós só temos que ser muito esperto. Tem que chegar correndo, empurrar ela e tentar. Olha aqui, ó. Hoje a gente descobre quem que é essa bruxa. Fechou? Ah, faz seguinte. Você cerca ela e eu empurro ela dentro da piscina. Fechou, aí nós pula lá e tenta tirar a máscara. Tá bom. Olha aqui. Então, não, olha aqui, não. Faz o seguinte. Pega de um lado, eu vou pro outro e os meninos vêm empurrar ela. Deixa eu ir na primeira, tá bom? Olha aqui. Vamos fazer o quê, então? Aqui, peraí, tem que fazer aqui. Pra trair ela pra cá. Porque não certo. Ela fica lá, ó. Não, mas vamos lá. Vai empurrar na piscina? Ai, gente, olha aqui. Eu e você vai primeiro. Vamos esconder as câmeras. E os meninos depois vai e joga ela na piscina, certo? Certo. Ó, gente, ó. Se elas pegar os meninos, vocês vai atrás, tá bom? Não, tá. Vem aqui, Alice. Não, deixa a Alice ajudar os meninos também, não, Lídia. Deixa ela ajudar, mas você tá. Deixa pegar ele. Não, vocês correm e ajudam, tá? Vem, Ná. Vamos ficar, ó. Daninho, tá aqui o rolo. Deixa aqui. Todo mundo, fica aí. Na hora que eu e Ná fazer assim, vocês vêm. Vai lá, pai, vai. Os moleques jogou a bruxa na piscina, pessoal! Esse é muito doido, Naka! Vai lá, socorre os meninos, lá! Ela pegou os meninos, corre, Nata! Corre, corre, lá! Pega ela, lá! Ela pegou os meninos! Corre, Naka! Gente, solta, solta, solta a bruxa! Sai, sai! Ela vai pegar vocês, gente! Ela vai afogar vocês! Sai, Danilo! Sai, sai, sai! Na! Meu Deus! Gente! Sai, sua bruxa feia! Gente, ela tá rindo, o água tá, não faz nada pra ela! Sim! Sai, Ná! Sai todo mundo da piscina, Nata! Sai, sai, sai! Sai, ela afundou, ela afundou, Ná! Ela mergulhou! Bruxa! Vem, Nata! Sai, Nata! Sai, Nata! Sai, sai! Vem, vem! Vem, Alice! Sai daí! Ô, Nata! A gente... O que aconteceu, Ná? Eu peguei dela! Espera! Nossa, pegar. O Samu conseguiu pegar o chapéu dela, Nata, ó! Morreu! A bruxa morreu! Não, mentira! Gente! Não, ela tá trolando a gente! Para, para! Sai, Samu! Olha lá, eu falei que ela tá trolando, ó! Olha aqui, todo mundo esconde, gente! Vem! Vem! Vem pra casa! Não, o que, que a gente vai fazer, Zé? Eu não sei. Olha aqui, a gente tinha que tentar descobrir quem é essa bruxa, velho! Samuel, ela vai pegar vocês! Bruxa, espera, silêncio. Rafa, o que, que ela vem fazer na minha casa? Não sei, olha aqui, silêncio. O que, que você vem fazer na casa do Ismael? Fala agora, senão a gente vai te pegar e vai te afogar você nessa piscina. Você vai esperar que é o Saci, Rafa? O Saci nem vive mais com nós. O que você quer, bruxa? Fala logo. Ô, Ná. Sabe qual que é? Eu e você vai ter que pular na piscina e afogar ela. Nós dois. Se você não falar agora, nós vai te pegar. Falou. Você não vai falar o que você quer, não? Você não vai sair daqui. Vai na frente dela, vai na frente dela. E nós vamos descobrir quem é você, sua bruxa feia. Sai, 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 Ismael. Ô, Ná. Vem, nós vamos ter que sair, vem. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Vem todo mundo. Olha aqui, ó. É o seguinte, Débora. Ela não vai sair daqui. Ela não vai sair daqui. O que, que a gente vai fazer? Olha aqui, pessoal, ó. Olha aqui. Fala, amor, fala. Olha aqui, ó. O que, que a gente vai tentar fazer, ó. Vamos tentar, né? Olha aqui. Eu e você tentar descobrir quem que é essa bruxa, mano. Tentar tirar essa máscara, gente, dela pra descobrir, velho. Que tem, mano, vocês não podem matar ela? Se vocês matar ela, vai vir um monstro pior tentando vingar ela. Vai, Ná. Ela sumiu. Cadê ela? Cadê? A bruxa saiu da água. Força. Cadê? A bruxa saiu da água. Ah, gente, cadê, Natanael? Deixa eu pular pra ver se ela saiu. Sai, sai, Ismael, sai, cadê? Gente, ela tava aqui, Nata, agora. Gente, eu já não tô entendendo mais nada. Galera, o que, que a gente vai fazer? Olha aí, Lidia, olha aí. Não deixa ela pegar o chapéu de novo, não. Ó, a gente vai parar esse vídeo por aqui, galera. Por quê? A bruxa tava dentro da piscina. De repente, ela desapareceu, galera. Ela não tá mais aqui. Tá aí, não, Ismael? Olha aí. Não tá, jura? Ah, oh, não, minha mãe vai me matar. Não, não, fica de boa.
Ô, Ná, vai, revisa. Revisa os cantinhos assim, ó. Aqui, aqui tá trancado, ó. Amor, olha aqui, ó. Gente, sai da piscina. Nossa, é mesmo, Ná. Vem, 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 Nata. Vem, vem. Galera, a gente vai voltar no mesmo local que a gente encontrou a bruxa, que foi no banheiro. Sim, só um minuto. Deixa eu ver. Eu vou. Ela não tá lá, não. Rafa, não tem nada aqui dentro. Não tem nada. Não, não tem nada aqui, gente. Eu juro, vem pra vocês verem. Não, vem não, vamos olhar. Vamos fazer assim, Rafa, ó. Vamos trancar a casa e vamos embora. Sim. Olha aqui, pessoal, acabou esse vídeo. Vamos embora daqui, Ismael. Vou te levar você lá pra casa. Ô, gente, e eu ligo pra sua mãe te buscar. Mas ia gravar vídeo dentro da piscina, quem saiu o último e agora aconteceu isso. Como que ela descobriu que eu estava aqui? Amor, só finaliza esse vídeo, amor. Gente, olha, nós não esperava isso acontecer. E aconteceu o pior, a bruxa nos seguiu e apareceu aqui. A gente vai atrás dela, galera. E depois, o que acontecer, a gente volta no vídeo pra mostrar pra vocês se a gente conseguiu achar ela, tá bom? Muito obrigada por ficar até o final desse vídeo e até o próximo vídeo. Tchau! Ui.